Sejam bem-vindos ao canal Mundo dos Dinossauros. E hoje estamos aqui com mais uma nova história, as histórias da Leti, que vocês adoram muito e deixam muito like nos vídeos. Vocês estão vendo esse ovo misterioso aqui dentro do oceano. Isso mesmo, vocês suspeitam de qual criatura vai chocar desse ovo? Se vocês já sabem qual criatura que vai nascer, já deixe nos comentários. Eu quero ver quem é que vai acertar. Eu quero ver, não vale pular o vídeo não, não vale. Quem pular o vídeo, eu vou ficar triste, tem que tentar adivinhar, isso mesmo. Então chega de enrolação e vamos para o vídeo. Aproveita e já se inscreva no canal para juntos crescermos cada vez mais. E então logo nasceu o Bari do oceano. Um Baryonyx nasceu dentro da água, mas infelizmente ele vai ter que... ter uma grande jornada pela frente e sozinho, pois ele não tem pai e nem mãe. Coitadinho do Bari do oceano. Se vocês estão torcendo pela vitória dele até que ele chegue à sua fase adulta, já assista o vídeo até o final. Opa, opa, nasci! Finalmente, depois de muito tempo tentando sair deste ovo, eu consegui nascer. Eu nasci dentro da água. Será que eu vou ter que viver aqui pro resto da minha vida? Eita, não tô vendo nem meu pai, nem a minha mamãe por aqui. Ai, meu Deus, já tô vendo que não estou sentindo uma sensação boa. Ai, será que meu pai e minha mamãe estão do lado de fora da água? Porque eu tenho certeza que eu nasci aqui dentro, mas eu posso viver do lado de fora da água. Então eu vou ver se o meu pai e a minha mãe estão aqui. Papai, mamãe, vocês estão aqui? Eita, só estou ouvindo os grilos. Cri, cri. Meu Deus. Papai, mamãe, o Bari do oceano nasceu. Vocês estão aqui? Será que nem irmãozinhos eu tenho também? Ai, meu Deus. Mas como meu ovo foi parar dentro da água? Como isso pode acontecer? Enquanto o bebê Bari do oceano está se lamentando pelo sumiço de seus pais e por ter nascido sozinho, os inimigos começam a se aproximar e ele começa a sentir um cheiro estranho, a presença dos inimigos chegando, e ele precisa ser forte para se defender. Ele também precisa saber que ele é forte o bastante. Meu Deus, que é isso? Megalanias! Ai, meu Deus, que essas megalanias estão fazendo aqui? Megalanias Fires! Meu Deus do céu! Elas estão ficando loucas aqui! Presença... Ai, meu Deus do céu, não acredito, não acredito! Presença do inimigo! Se aproximou! Já era! Ai, corre, corre! Meu Deus do céu, é bem... Ai, não! Que é isso, cara? Fogo! Ai, eu vou morrer! Eu não acredito, não! Saia daqui! Tome aqui, ó! Ai, eu preciso me defender! Eu sou o Bari do oceano! Eu não tenho pai nem mãe, eu preciso me defender! Socorro! Alguém me ajuda! Ai, socorro! Não, não, não! Tô ficando... Ai, o fogo tá me queimando! Eu preciso ir pra água! Eu preciso ir pra água pra parar com esse fogo! Isso! Isso aí! Ai, finalmente! Elas não podem vir pra água! Pior que elas vêm, cara, só pra conseguir me caçar! Tome! Tome aqui, ó! Ai, meu Deus do céu! A outra está lá em cima! Não! Fogo! Fogo! Não! Essas megalanias são extremamente fortes, meu Deus do céu. O que, que eu faço da minha vida? Estou dando hemorragia, eu preciso de ajuda. Não tem ninguém aqui pra me adotar, nem pra me ajudar. Vai embora. Eu vou dar um jeito de fugir. Olha pra isso. Olha o poder dela. Estou com... Ai, meu Deus. Estou muito sangrando. Aqui embaixo me está sangrando. Corre. É bem ela. Não, não. Eu vou acabar morrendo. Não tem jeito. Ai, não. Não tem jeito. Eu tenho que lutar contra ela. Ai, finalmente. Consegui. Eu vou pra água. Eu acho que na água eu consigo me... voltar à minha forma melhor. Ai, tem outra lá em cima. Olha lá. Não, eu não vou pra lá. Eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou atravessar esse lago. Eu vou lá pro outro lado. Vou lá pro outro lado. Eu acho que lá é mais seguro pra mim. Eu não conheço nada aqui.
Não tem ninguém pra me ajudar. Eu não estou conseguindo ver ninguém. Nem aqui debaixo da água, onde eu nasci. Ai, será que é melhor viver dentro do oceano? Ou nas florestas, na terra? Eu acho melhor na terra, que eu... Logo assim, eu consigo encontrar uma família ou uma parceira pra ficar comigo. Ai, meu pai, minha mãe, meu Deus. Eu não consegui encontrá-los. E então, quando o Bari do Oceano sai de dentro da água, ele encontra um ovo à sua frente e fica um pouco confuso, cismado. Mas será que ele vai conseguir descobrir qual criatura que vai nascer daquele ovo abandonado? Opa! Encontrei um ovo no meio do nada aqui praticamente? Eita, não vou nem chegar perto. Vai que tem alguma criatura aqui que seja o dono deste ovo, eu não sei, não faço ideia. Toque, toque. Eita, tá parecendo que logo vai chocar este ovo. Só que eu não faço ideia de qual espécie que vai nascer. Da minha que não é. Não vai ser um Baryonyx que vai nascer daí, não. Porque o ovo de onde eu choquei não era dessa cor, era azul. Claro, né? Eu também nasci dentro da água, tinha que ser azul o ovo. Mas não sei, não. Eu vou revistar aqui direitinho. Será que tem alguém por aqui? Não sei. Tô sentindo... Lobos! Meu Deus do céu, lobos! Será que os lobos não são o dono desse ovo, não? Ai, socorro! Ai, socorro! Saem fora! Toma aqui o meu poder, seus lobos inúteis! Isso! Morra com o meu poder! Saem fora! Meu Deus do céu, eu só estava procurando pra ver se eu vi alguém! Nossa, consegui! Meu Deus do céu, os lobos não são dono daquele ovo, não! Os lobos não põem ovo! Meu Deus do céu, que susto que eu levei! Pelo menos eu fiz um lanchinho, né? Não foi em vão eu ter caçado esses lobos! Ai, meu Deus do céu! Olha! Parece que está chocando um ovo. Agora mesmo eu vou descobrir qual filhote vai nascer deste ovo. Nasci! Ai, sai deste ovo! Ai, finalmente! Opa, quem é você? Um Baryonyx? Ai, meu Deus do céu, mamãe, mamãe! Tem uma criatura me olhando aqui, querendo me caçar com um olhar faminto. Meu Deus do céu, mamãe, mamãe, alguém me ajuda, alguém me ajuda. Ai, meu Deus do céu. Logo de imediato, o pequeno filhote Spinosaurus, quando viu o Bari do Oceano, ficou assustado. Só que ele precisa entender que os seus pais foram caçados e ele está sozinho. Ele precisa ser amigo e bonzinho com o Bari do Oceano. Calma, pequeno filhote espino, não vou machucar você. Eu sou um Bari do Oceano. Vi aqui o seu ovo, tinha uns lobos ali. Eu fiquei até preocupado, aqueles lobos estavam famintos. E se você não tivesse cuidado, aqueles lobos ali iriam acabar devorando o seu ovo. E se eles devorassem o ovo, você não estaria aqui agora. Graças a mim, que eu consegui sentir o cheiro daqueles lobos ali escondido atrás da pedra. Mas ainda bem que eles já estão mortos, estão bem aqui na minha barriguinha. E não se preocupe, pelo visto você é órfão igual a mim. Não tem pai nem mãe, mas eu vou cuidar de você. Você deve estar com uma baita de uma fome, não é? Agora sim, o pequeno filhote Spinosaurus ficou bem mais relaxado e tranquilo quando percebeu que o Bari do Oceano só quer cuidar dele. Sim, Bari do Oceano, me desculpe por ter ficado assustado quando eu vi você. Eu estou com uma baita de uma fome, sim. Você nem deixou um lobinho pra mim, cara. Caça alguma coisa pra mim? Pelo visto, você é muito forte, eu sou comum. Você vai na frente que eu vou atrás. Minha barriga está roncando e eu estou com muita fome. Tudo bem, venha comigo. Eu imaginei que você iria ficar com fome. Venha, filhote. Isso. Você precisa ser um pouco mais rápido. Eu vou ensinar uma técnica muito legal pra você.
Venha, vou ensinar uma técnica muito legal. Espero que aqui na frente possamos encontrar comida. Eu vou mostrar pra você como é que se caça. Você vai gostar de uma técnica. Eu sou o Bari do Oceano e tenho várias habilidades de caçada. E agora que eu encontrei o meu novo amiguinho lindo, um espino. Eu estou sendo amigo de um espinossauro, mas não tem problema. Parece que vamos conseguir... Estou conseguindo... Senti um cheiro de alguma criatura por aqui. Eu não estou enganado. Logo, logo você vai ter comida aí na sua barriguinha, pequeno espino. Gostaram e querem continuação dessa linda história do Bari do Oceano? Deixa aí um likeão no vídeo, se inscreva no canal e ativa o sininho. Logo, logo vamos chegar aqui também no mundo dos dinossauros aos 100 mil inscritos. Conto com a ajuda de vocês e se vocês apoiam aqui no canal as histórias da Leti, deixe nos comentários. Até as próximas e beijos!